Mude de vida em 30 dias com a Lei Universal da Atração. Sétimo dia. Saúde. Ritual matutino. Medite a citação do dia. Às vezes, vemos vocês interpretando os sentimentos de desânimo diante de um projeto como se vocês fossem seres imperfeitos, como se esse desejo não completo pudesse refletir em vocês mesmos. E tudo o que podemos dizer sobre isso é que isso apenas indica que vocês ainda não estão, por alguma razão, e há muitas delas, vibrando para conseguir o desejo. Geralmente, a razão pelo qual você ainda não está vibrando seu desejo é porque você tem praticado pensamentos que não o atingem, e isso tem acontecido há tanto tempo que você não consegue vibrar facilmente um pensamento que atinja esse desejo. Você pode dizer coisas como, bom, eu não consigo acreditar nisso, ou eu tenho pensado nisso durante toda a minha vida, ou ainda, essa é a forma como a minha mãe pensa, ou é assim mesmo. E queremos que você perceba que nada é do jeito que é porque é do jeito que é, pois qualquer coisa que é do jeito que é porque alguém pensa que é do jeito que é. Não há nada que ocorra sem crença de alguém. Nada. Você diz, ah tá, mas há todos estes fatos. E dizemos, eles são apenas crenças que vêm sendo praticadas. Logo em seguida, sorria por um minuto. Depois, medite por 5 minutos. A técnica de hoje é, conscientemente, inspire e respire contando 60 respirações completas. Faça o exercício do descanso de pratos por 5 minutos. Coisas que desejo fazer. Coisas que o universo fará. Faça, então, o exercício da intenção por 4 minutos. Escolha 5 segmentos e faça como no modelo. Segmento 1. Neste segmento, eu quero realizar, quero me sentir. Coloque seu valor virtual em sua planilha do jogo da prosperidade. Você pode colocar até 7 mil unidades ou 7 mil reais. Durante o dia, de acordo com o tema do dia em relação à saúde, implemente as ferramentas e técnicas. Torne-se consciente do nível de sua vibração. A técnica do dia é esta. Em qualquer sintoma que você esteja vivenciando, pergunte-se, o que está me chateando? Esta pergunta leva você ao coração de sua resistência. Então pergunte-se, como quero me sentir? E pondere a respeito. Desenhe os sonhos para a sua caixa da criação. Sobre a sua pergunta, como quero me sentir? Coloque a resposta para o que desejo em sua caixa da criação. Faça o exercício da realidade virtual, 30 segundos de uma cena de contentamento. Qual é a época do ano? Que horário do dia? Onde? O cenário é interno ou externo? Quais são as pessoas de bom humor que estão nesta cena? O que você vê, escuta, cheira, saboreia, sente, faz? Entre na cena, sinta-se bem, saia da cena. Gaste sua quantia virtual do jogo da prosperidade que você se permitiu. Vamos agora ao ritual noturno. Reflita sobre esta citação. A causa específica da doença. Os doutores diagnosticam. Bom, você sabe, eles estão em desvantagem, pois não conhecem o fluir da energia. Eles têm que olhar para o seu rosto, para os fatos e a forma como a medicina usualmente funciona é. Eles encontram um sintoma e começam a vasculhar em busca do que pode ter causado aquilo. E tateiam no escuro, baseiam-se em todos os tipos de estudos nos quais você não se encaixa. Ou seja, você apresenta sintomas que os outros têm, mas há alguns que os outros têm e você não. Eles apenas tentam juntar as coisas de forma a ter coerência sobre o que você está sentindo e a maioria deles não tem muito tempo para gastar na tentativa de realmente saber o que você tem. Por causa disso, dissemos a nosso amigo que está nos visitando que se ele puder perguntar o que está aborrecendo você, ele será bem mais rápido em chegar à causa do que realmente está acontecendo do que qualquer teste que lhe peçam para fazer. Pois o que está aborrecendo você é sempre o coração de sua resistência, e sua resistência é sempre o coração do seu circuito interno. A cada momento, não importa para que tipo de diagnóstico, sua resistência sempre estará no centro do seu circuito interno.
Após a citação, lembre-se das coisas boas do dia. Lista de desejos. Hoje eu gostei e me diverti com o quê? Escreva. Livro dos aspectos positivos sobre você mesmo e sobre as outras pessoas e coisas em geral. O que eu gosto em mim? Eu gosto sobre o que exatamente? Intenção de segmento para dormir e ter um período de sonho. A seguir, a forma como utilizaríamos nossos sonhos de modo mais eficaz. Antes de dormir, diga: acredito que sonharei esta noite. Aqui você diz o que quer que seja manifestado enquanto estiver dormindo. E se há algo significativo no meu sonho, eu desejo lembrar-me quando eu acordar. E de manhã, a primeira coisa que você fará será, assim que acordar, se tornar consciente de que voltou para sua consciência física e se pergunte: eu sonhei? E se você sonhou, pergunte a si mesmo, mesmo que seja de forma incerta: como senti o sonho? Há muito mais informação na forma como você sente o sonho do que nos fatos que ele apresenta. Está então encerrado o exercício de hoje.